É o como é que fala? É o câmera, pô. É do lado. Thank you.
Fala, Rudy, mostra que tu tem talento também. Essa voz é tipo o barulho dela, é muito gostoso. E aí, velho? Ué, você tá passando no lugar errado e na hora errada. Hello? É um minuto de fama. Caralho! Vai lá!